Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Peixes, vou abrir a leitura de vocês com ela, maravilhosa, Maria Padilha. Seja muito bem-vinda, Maria Padilha, à mesa pisciana. Signo de Peixes, por gentileza. Peixes, por favor. Vamos lá. Virtude e sabedoria. Notícias breves. Que mais, Maria Padilha? Para Peixes. A consulente. Melancolia ou depressão ou lágrimas. Eu vou pedir um esclarecimento aqui para dona Maria Padilha. Do que a gente está falando, Maria Padilha, por favor? Confirma. Confirma. Vamos lá. As leituras de Maria Padilha geralmente são leituras impactantes, tá? Porque é uma energia muito forte. Maria Padilha é forte, né? E com ela não tem chuchu, meu bem, não. Não tem mesmo. Fundo de deck, magia e feitiço. Vamos lá, peixes. Eu estou tentando aqui bolar uma forma inteligente de passar a mensagem sem que vocês se assustem, né? Porque não é o objetivo da leitura, muito pelo contrário. Até porque não tem motivo realmente, tá? Tem alguém aqui que está querendo fazer alguma coisa e parece que está de pés e mãos atadas. Parece que essa pessoa faz e nunca é o suficiente. Obviamente, essa pessoa fica num estado de frustração por alguma questão aqui que mexe drasticamente com essa pessoa. Eu quero fazer, eu quero agir, eu quero tanta coisa, Luísa. Ó, a ambulância passando lá fora, tá vendo? Sabe o que eu senti? Essa ambulância passou nesse momento de uma leitura super intensa. Tem alguém pedindo socorro aqui, mesmo que silenciosamente. Tem alguém pedindo socorro. Vocês viram? Passou uma ambulância ali e parece que esse pisciano, essa pisciana faz e nunca é o suficiente. Parece que ela quer fazer tanta coisa, ó. Eu quero tanta coisa, Luísa, mas nada do que eu faça está dando o resultado que eu espero. E, obviamente, tem aqui uma situação de frustração, porque tem um trabalho extremamente duro sendo feito por essa pessoa, mas nada me dá o resultado que eu espero. Não como eu quero. Cuidado aqui, porque essa questão da frustração está muito forte na leitura de Peixes. Está muito forte. E tem um apego à sua espiritualidade que é o que não te deixa cair. Outra coisa que eu estou notando, tá, Peixes? Essa leitura eu estou falando bem devagarzinho, porque eu estou sentindo que essa pessoa precisa disso, tá? Tudo faz parte da leitura, inclusive a ambulância que passou, tá? Dentre muitas outras coisas, eu estou sentindo a tristeza dessa pessoa, tá? Essa frustração dessa pessoa em não ver o resultado que ela tanto esperava de algo, de um trabalho, inclusive, duro e árduo aqui. Eu estou pegando uma pessoa que não reclama, ela trabalha duro. E pode ser que ela tenha aí
muita coisa a ser falada, colocada para fora. Seus sentimentos, as suas frustrações. Ela quer botar isso para fora, ela quer conversar. Talvez ela não consiga, ou não tenha alguém com quem fazer isso. Tá? Não tenha com quem falar. É interessante essa leitura. Agora, é interessante também porque a sua intuitividade, a sua fé, o seu apego à espiritualidade vai te mandar uma mensagem. E pode ser uma mensagem através de sonhos. Se for através de sonhos, é Dona Maria Padilha fazendo o ar da graça dela aí, querendo te mandar uma mensagem. Ela vai te mandar uma mensagem que vai te desatolar, tá? É através de um sonho. É através de um sonho. E aí, mesmo que aquele sonho seja doido, vai procurar. Vai procurar o que é sonhar com, por exemplo, cobra, serpente, né? O que é sonhar com aquele objeto em especial que apareceu no teu sonho. São mensagens de Dona Maria Padilha, tá? Ela quer que você entenda a mensagem que vai ser passada para você. Esse pedaço da leitura pode não ser para todos, ok? Ok, então. Gente, eu tô arrepiada com essa leitura, porque eu senti uma densidade tão grande nela. É um pisciano, uma pisciana pedindo por socorro em algum setor da tua vida. Pode ser também uma pessoa que está entrando em depressão. Tá? Se for você está identificando que você está ficando uma pessoa no quadro depressivo, busque ajuda, é o que está sendo dito aqui. E, inclusive, essa busca pela espiritualidade pode te resgatar. Como assim a busca pela espiritualidade, Luísa? Você começando a estudar alguma coisa referente à espiritualidade, baralho cigano, tarô, radiência, tá? Estudos de registros acásticos, né? Constelação familiar, cristais, aromoterapia, tá? Para cada um de vocês, cada um vai se envolver com alguma coisinha, tá? Porque peixes gosta de tudo isso e mais um pouco. Uma pitadinha de bruxaria para peixes é o doce som, o som de uma risada maravilhosa, tá? Peixes adoram isso tudo. E por que não, tá? Pode ser aqui que a espiritualidade queira te ajudar, tá? Quando você se apaixonar por alguma coisa ligada à espiritualidade, agarra. Isso pode ser a mão de Maria Padilha te erguendo novamente, tá? Vamos lá. Essa leitura me deixou muito impactada. Eu tô sentindo muitas coisas aqui. Ai, gente. Enfim, vamos lá. Frase, né? Frase de ativação. Vamos lá, peixes. Escrevam aí. Frase de ativação. Sou abundante. Sou abundante. Amém. Gratidão, universo. Gratidão, mentores. Vamos seguir em frente. E links fixados aqui no primeiro comentário, pode ir lá visitar, se inscrever, são os meus outros canais, os outros canais da Vanessa, minha irmã gêmea do Taverna Tarô, e eu só tenho a agradecer. Para quem puder, deixa o like aqui nessa leitura também, tá bom, peixes? Vamos lá. O que mais? Para peixes, por favor. A fuga. A direção. A tristeza. Eu tô falando, tem alguém depressivo aqui, gente. Eu não tô gostando disso. A diversão. Tem uma dualidade muito grande dentro dessa pessoa, tá vendo? Para quem eu tô lendo. Parece que parte dela tá tomada por uma tristeza muito grande. E parte dela ainda guarda uma criança, né, que gosta de sorrir, que gosta de viver, que quer se divertir. Tá? Que mais? O andarilho.
Peixes, o palco, a gente vai falar sobre tudo isso. A proteção, o espelho. Como essa carta sai para peixes? Faz todo o sentido, né? A máscara, o bilhete, o segredo, fundo de deck, as horas. É como eu falei, tem uma parte dessa pessoa que está extremamente para baixo. E a outra parte dela ainda gosta de sorrir, ela gosta de viver os momentos legais da vida. Ela é uma pessoa feliz. Ela é uma pessoa feliz. Ela está passando pelo estado de tristeza. É como em psicologia, a gente costuma falar muito, né? Eu sou psicóloga, no momento eu não estou mais atuando. Mas em psicologia a gente costuma muito falar, não é que você seja triste, você está triste. É um momento da tua vida. Ninguém é triste forever, para sempre. Não. Existem momentos. O estado tristeza, naquele momento, está presente. Ninguém é. Todo mundo está. Né? Em algum dado momento da vida dessa pessoa, eu vejo que ela está planejando muitas coisas aqui mentalmente. Tem uma agitação mental muito grande. Tá? Eu vejo essa pessoa parando, refletindo e decidindo alguma coisa importantíssima daqui para frente. Parece que essa pessoa ela está mirando naquilo que ela quer atingir. Tá? E pode ser que aqui a conversa seja mais séria, porque eu estou falando aqui de alguém que está mirando justamente no que ela não quer para si. É essa tristeza. Olha bem as imagens. Essa amazona, né, ela está mirando, é uma estátua, tudo bem, mas ela está mirando justamente nessa tristeza. Ela sabe que isso aqui não está legal na vida dela. E pode ser um tiro certeiro naquilo que ela não quer mais para a vida dela. Quando ela atingir isso aqui, pá, é que ela vai tirar essa carta de jogada. A tristeza aqui é um grande impasse na tua vida. Sabe por quê? Porque eu estou pegando uma pessoa que está identificando que isso não está te fazendo bem. E que bom, é uma pessoa que tem visão. Porque eu já tinha visto que essa pessoa ela é uma pessoa autorreflexiva, ela pensa, ela raciocina, ela entende muito bem o que está acontecendo ao seu redor. Tá? E tem essa decisão muito importante a ser tomada aqui. Casa 2, casa das finanças, ó. Momento atual, pensamentos nada legais. Eu estou vendo uma pessoa aqui que está com pensamentos deturbados, pensamentos não muito saudáveis e até mesmo uma mente confusa, tendenciando muito para o pessimismo. Casa 3, casa dos irmãos, casa do comércio, a casa da comunicação, a casa dos estudos. Aqui você está muito protegido, tá? Está muito protegido. Alguma coisa está te amparando, é como se fosse a espiritualidade te pegando no colo, tá? Aqui vocês estão protegidos pela espiritualidade.
Casa 4, casa da família, casa do casamento, dos alicerces, das bases sólidas. Aqui a sua força vem deles. Tá? Pode ser dos seus ancestrais, por que não? Tá? E aqui tem muita a questão das memórias boas que eu guardo dentro de mim. E que tal revivê-las? É isso que essa pessoa tá começando a refletir. Eu quero voltar aos bons tempos. Eu quero voltar a sorrir, eu quero voltar a viver. Tem uma coisa aqui que está assustando vocês. Tá? Essa leitura está extremamente delicada de ser feita, porque tem alguma coisa aqui que talvez vocês estejam até mesmo vestindo essa máscara para contornar uma situação, para dizer que está tudo bem. Tá? Cuidado com isso. Cuidado com isso. Porque aqui, ó, uma verdade vem para vocês. Não está tudo bem, não. Não está tudo bem. Tá? Não está tudo bem. E quando a verdade vem, é que as máscaras caem. E aí você fala, ok, se a máscara caiu e eu vejo que não está tudo bem, algo precisa ser resolvido. É uma questão de tempo. Essa resolução vem para alguém aqui, tá? Eu vou dar um tempo aqui. Eu não gosto de dar tempo nas leituras, mas quem sabe ver tempo nas cartas, sabe, tá? Isso vem para vocês num limite de 15 meses. E aí você vai falar, putz, né, Luísa? 15 meses é uma vida. Passa voando. Parece que ontem foi o Natal. É ou não é? Então não se prendam muito na questão de números. Em 15 meses, a sua vida será resolvida. A partir de uma decisão que você vai tomar, que vai te levar ao topo. Uma ajuda especial aqui, o empurrãozinho da espiritualidade. Eu não vou mentir não, tá? Porque aqui eles vão interferir para que você saia desse momento desafiador. Tá? E eu vejo portas se abrindo aqui para vocês, tá, gente? Portas se abrindo. Então, se vocês têm alguma coisa aqui para decidir daqui para frente o que vocês irão fazer, a hora é agora. Decida agora. Sabe por quê? Porque isso aqui é um plantio. O que você decidir agora, você não vai ter o resultado amanhã, não. Eu sempre dou o exemplo da plantinha. Você planta uma plantinha hoje, amanhã ela não está uma árvore frondosa. Em 15 meses, talvez ela esteja dando os primeiros galinhos. É isso que eu estou falando. Se você tem que decidir alguma coisa, faça agora, decida agora, porque isso vai levar tempo. Agora, em 15 meses, a sua vida vai ter uma resolução aqui. Definitiva. Definitiva. E eu vejo para muitos aqui essa resolução sendo algo extremamente satisfatório. Olha o glamour dessa morena. Olha como ela está mostrando para o mundo que ela é linda, que ela superou alguma coisa e ela quer os holofotes para ela. Tem uma coisa leonina aqui nela. Os holofotes. Eu quero mostrar para todo mundo que eu superei. Superei uma tristeza, superei uma adversidade, superei uma traição, superei a dúvida, a incerteza, superei os vícios e os pensamentos negativos. A superação. Fim de papo. Fim de papo. Luísa, a leitura terminou assim? É. Terminamos e terminamos muito bem, você não acha? Terminamos com a superação. A superação. Meu anjo, não tem forma melhor do que a gente terminar uma leitura de baralho cigano, tá? Os ciganos estão falando, se prepara. Agora, faça por onde? Decida agora. Plante o que você tiver que plantar, que daqui a 15 meses eu lhe garanto. Pode voltar aqui, daqui a 15 meses você vai falar assim, Luísa, consegui, tá? Eu já vou saber do que você está falando, que eu não me esqueço de nada. Amém.
Gratidão, universo. Vamos lá, peixes. Frase de ativação: sou abundante. Sou abundante. Amém. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!